Saiba que o Senhor te trouxe aqui para falar ao teu coração. Quantas vezes você tem olhado para as dificuldades? Quantas vezes? Olha o que Deus manda te dizer. Jeremias 32, 17. Ah, soberano Senhor, Tu fizeste os céus, a terra, pelo Teu grande poder e por Teu braço estendido. Nada é difícil demais para Ti. Eu quero dizer para você na autoridade, no nome de Jesus, se você olhar para o mundo, você pode ficar frustrado. Mas quando você olha para o Senhor, você sabe que Ele pode abrir portas que mais ninguém abre. Então por que se preocupar com essa situação? Por que ficar preocupado, angustiado? Hoje o Senhor diz, aquieta teu coração. Se você precisa de uma porta aberta, diz o Senhor, estou eu abrindo. Vai confiando, nada é difícil demais para o Senhor. Hoje Deus te trouxe aqui para dizer, filho, confia. Estou no controle da situação, nada vai ficar do jeito que está. Já estou trabalhando para que este quadro venha a ser mudado. Receba da parte de Deus. Pai querido, Pai de amor, ainda na Tua presença, louvo, exalto e bendigo o Teu nome na grandeza da Tua santidade. Obrigado por ter trazido esta vida aqui, Senhor. Eu sei o quanto esta pessoa chegou aqui, talvez abatida, angustiado, preocupado. Mas a palavra de Deus está indo de encontro às necessidades desta pessoa. Vai quebrando todo laço, todo embaraço. Vai derrubando por terra todo medo, todo aquele sentimento de fracasso. Medo da porta não abrir, medo de não dar certo. Em nome de Jesus, Pai, eu profetizo a bênção, eu profetizo a vitória sobre a tua vida. Diga assim, Senhor, eu preciso de um milagre. Repita comigo, Senhor, eu preciso de um milagre na minha vida. Ei, aquieta teu coração. O Senhor já está no controle e você vai ver mudado esse cenário de destruição que o inimigo tem te mostrado. Eu quero que você tome posse para a tua vida no nome de Jesus. Vai nos comentários e diga seu nome, sua cidade. Diga assim, eu tomo posse desta palavra para minha vida. Dê o seu like e se inscreva no canal da Live da Fé. Todos os dias, Deus tem uma palavra poderosa para o teu coração. Então não saia de casa sem antes ouvir aquilo que o Senhor tem para dizer ao teu coração. Deus abençoe poderosamente.